Olá pessoal, nessa aula aqui eu vou estar tratando de um tema que eu achei interessante colocar no DVD. Foi uma questão levantada por uma colega nossa de Ribeirão Pires, a Dani, que é a construção de um plano em ângulo. Então vamos lá, de uma forma bem simples, vamos criar uma linha no plano superior. Tá, essa linha não tem medida, é uma linha aleatória, só que ela tem que estar na vertical, né, 90 graus. Tá vendo? 90, né? Para não dar erro na criação do meu plano inclinado. Vamos colocar aqui em isométrico, vamos fechar esse esboço. Então vamos lá, pessoal, qual que é a jogada aqui? O X sempre está trabalhando e pensando no ponto de origem futuro. Então, qual é o plano que eu quero? Criar um plano a 60 graus relativo ao plano superior. Então, vou vir em Recursos, Geometria, Criar Plano. Perfeito? Então, o que que eu faço? O meu está com essa configuração, eu vou deixar zero aqui. E eu vou colocar segundo ponto de referência, vou pôr esse ponto da linha. Não pegou? Pegou? E a terceira referência, eu vou pôr esse ponto da linha. E vou habilitar o grau. Tá vendo? Ele já assumiu. Eu posso deixar 120, eu posso deixar 60. Como você preferir, você ajusta de acordo com o ângulo que você vai estar desenhando sua peça. Tá ok? Confirmou. Tá aí o seu plano criado. Deixa eu pôr aqui na vista frontal em relação ao seu plano superior. Então vamos lá, eu vou desenhar uma peça aqui, um exemplo de uma peça, que inclusive essa colega nossa mesmo que passou esse exemplo. Eu não lembro todas as medidas de cabeça, então eu vou fazer uma coisa próxima. Então vamos lá, Dani. Vamos fazer os diâmetros. Vou pôr 30. Por 20. Isso aqui já vai ficar grande. Mas tudo bem, vamos lá. Aqui eu vou criar uma linha. Isso aqui são umas jogadinhas que vocês têm que tá pegando, ó. Eu estou criando uma linha aqui do ponto médio de origem. Para quê? Para eu já ter a certeza que as linhas que eu vou criar aqui, ó, eu vou pôr com 40, eu vou pôr menos 40. As linhas que eu não, tem que ser 50 mesmo, desculpa. As linhas que eu vou estar criando aqui, ó, eu já estou com 25 para cada lado, correto? Então eu pego aqui do fim dessa linha, tangenciando, ó, procura ali, ó, tangenciar, apareceu o símbolo de tangenciar, solta. E aqui a mesma coisa, ó, para você ter o resultado que você quer, o resultado final que você quer. Olha lá, tangência, soltou, zerou. Por quê? Na hora do acabamento, se você tentar enganar com o quadrante, pode não ficar igual, porque o quadrante vai ficar aquele leve dentinho aqui também, se for pensar por esse lado. Então vamos aí, vamos dar forma nessa peça. Eu vou extrudá-la, vou começar por esse furo aqui, que está com 10, deixa eu ver como que ficou ali. Se colocar 20 vai ficar muito. Aqui eu estou arriscando aqui acertar o. Vai ficar muito, ficou pequenininho. Mas tudo bem, vamos pôr 15, vai. Eu vou ter que ir ajustando assim, meio no olhômetro. Tá. Primeira parte da peça, vamos conferir. Tá lá, beleza? Esquece isso aqui, ó. Tá? Esquece, essa parte foi só utilizada para criar o plano. Se você quiser até ocultar, pode, para não fazer confusão.
Então, voltando aqui no ressalto, vamos exibir o esboço aqui e vamos fazer a segunda parte. Vamos extrudar essa parte aqui, que é a segunda etapa, né? Desligo o recurso fino aqui, plano médio e 10, né? Acho que 10 dá. Isso. Ficar meio. Não tá igual tá a sua não, Dani, mas vamos lá que a gente chega lá. A ideia. Pronto. Então, vamos ver aqui na vista frontal. Aí. Então, nós criamos essa parte. A gente tem certeza que ela está em 60 graus em relação ao plano superior. Então, não só o superior, né? Desculpa. Ela está em relação. Deixa eu mostrar aqui, senão fica confuso. Eu falei, vai confundir. Ele foi criado 60 graus em relação ao plano superior. Tá? Mas que também, agora na construção, eu vou estar trabalhando com ele aqui, ó. No plano frontal, que eu também vou estar tendo esses 60 graus sobre a linha que eu criei aqui, porque eu vou criar no plano frontal, mas não muda em nada se eu estivesse com a linha nessa posição. Mas agora para a gente é o plano frontal. Acho que vocês entenderam aí, né? Ficou meio confuso. Mas vamos lá, vocês vão entender aqui. Então vamos dar continuidade. Vamos criar um esboço. Agora, dando continuidade à nossa peça. Esse esboço vem aqui, aí que está, aqui ele já é em linha reta. Aqui ele sobe, que ele tem um detalhezinho ali em cima. Desce. Vem. Detalhe. Um detalhezinho aqui no fundo. Então, vamos deixar ele aberto um pouquinho. Vamos dar a espessura da peça aqui, ó. Opa. Mudar a espessura de 15, né? Não, 10, desculpa. 10. Aqui também. 10. Vamos já fechar nosso esboço com cotas, né? 30. Que pode até ser 35. Tudo isso que eu estou pensando aqui, gente, é na peça, tá? Estou tentando igualar mais ou menos o exemplo que foi solicitado. Aqui nós estamos fechando o acabamento dela, ó. Olha, o que que eu quero essa linha? Ela vem perpendicular a esse ponto, até esse ponto, concordam? Olha aqui, ó. Como se a gente estivesse vindo com uma linha, ó, seguindo aqui. Ó. Ó. Olha lá, ela acompanhando, ó. Perceberam? Lá, está perpendicular e coincidiu aqui, ó. Então ela está certinha, ó. Olha aqui o símbolo, ó. Tá vendo? Então pode fazer com segurança. Isso aí também você já conhece. Eu fico só insistindo nisso para, tipo assim, provar o que eu estou falando não está errado. Levantar dúvida. Então vamos lá. Agora mais uma etapa. A extrusão desse corpo principal. Eu vou colocar ele no plano médio. Se eu falar para vocês que eu lembro ainda o quanto eu coloquei ali sem. Isso, 50, plano médio.
mesclar resultados, fechou. Está aí a nossa peça, né? Tem um detalhezinho aqui também, ó, nessa peça. Nessa face aqui tem um detalhe. Tá, é tudo aproximado, viu, pessoal? Porque eu não tenho em mãos aqui. Até teria. Aqui eu não tenho tempo de procurar agora aqui para passar para vocês. Mas a ideia da peça é essa mesmo. É, vamos traçar aqui, ó, ela tem um corte aqui, ó. Pronto, ela. Vamos tirar essa parte aqui. Vamos cortar aqui, ó. Ainda dá até para aproveitar um pouco mais essa peça aqui. Se a gente quiser. Vamos dar um offset aqui, ó. Vamos de novo. Vou dar um offset essa linha. Um. Inverter. Aperto Ctrl, seleciona as outras. Ok. Vou explicar já para vocês por que disso aqui, ó. Na hora que eu executar a primeira parte do comando, eu já explico. Pronto. Primeira parte que eu vou estar fazendo aqui, ó. É fazer uma. Fazer um corte. Um corte extrudado aqui, né? Beleza. E aqui é só uma forma de a gente estar ganhando tempo. Vamos lá. Eu vou aqui na extrusão. Deixa eu atualizar aqui, vamos por partes. Atualizar. Aqui ele pegou, pegou. Deixa eu inverter essas linhas aqui. Para não ficar tão confuso. Permanece o corte. Eu agora vou fazer uma extrusão. Naquele esboço interno que deveria estar aqui dessa forma. O que que eu vou fazer? Isso aqui, gente, eu só estou ganhando tempo. Tá? Olha lá, 2. E do outro lado, eu sei que eu tenho também. Tá vendo? Então tem 10 de espessura, certo? Vamos lá. 10, 12. Vamos pôr 12 aqui. Na direção 2. Olha lá.
Então, eram dois para fora aqui na direção 1, olha. Aí na direção 2 eu joguei 10, que é a espessura, mais 2 para fora. Isso. Exatamente isso. E eu sei que ela tem mais um detalhezinho aqui, gente. Eu não me recordo o que que é agora, assim, de cabeça. Mas acho que é mais ou menos isso aí. Tá bom? Então, a dificuldade em desenhar essa peça talvez fosse somente pelo plano. Tá? Espero ter atendido aí, ter tirado a dúvida aí. Certo, Dani? E qualquer coisa que eu puder ajudar, eu estou por aí. E vocês que também receberam essa aula no DVD do básico ao avançado, foi por uma dúvida de uma colega, que acabou beneficiando todo mundo. Um abraço a todos e até o próximo.